Marco! Ei, recordar é viver! Recordar é viver, o samba na terra da garoa. E só que hoje no ensaio da Leta Itaquera. O tema principal do enredo é a ala das baianas. E tô aqui com a tia Raquel, madrinha das baianas, da Sociedade Rosas de Ouro, e vai sair da Leta Itaquera a pedido do presidente, seu Leandro, uma homenagem para a ala das baianas. Primeiramente, muito obrigado pela entrevista. Qual que é a honra de ser madrinha de uma co-irmã, mas estar aqui homenageando a ala das baianas da Leandro Itaquera? Sim, fiquei muito honrada com esse pedido do seu Leandro e do Davi. Fiquei muito feliz, porque é uma co-irmã de tempo. Não é uma co-irmã de agora. Uma co-irmã que já trabalha há muitos anos. Eu estou na Rosas de Ouro há 43 anos, é minha quarta geração. E agora eu estou muito feliz em participar com as meninas aqui. Porque eu gosto que diz as meninas. Nós somos meninas, né? Uma com 50, outra com 60, outra com 70. E nós vamos embora, porque nós temos garra. Elas têm garra, elas têm força. E têm força de vontade. E elas trazem o pavilhão no peito, como eu trago da minha Rosa de Ouro. Então, com essa linda homenagem, será a Leandro Itaquera voltará para o grupo especial do lugar que não devia ter saído, que é uma grande escola de samba de São Paulo? Que os anjos digam amém. Anjos do céu, nos ilumine no dia do desfile. Eles merecem, seu Leandro. Todas as escolas merecem. Mas seu Leandro também foi companheiro do meu presidente. Então, eu me senti honrado. E nós vamos fazer de tudo pra gente subir. E se Deus quiser, nós vamos subir. Essa foi a tia Raquel, diretamente da Alas Baiana, da Leandro Itaquera. Recordar e ver o samba na terra da garoa. Porque a melhor escola de samba é a sua. Recordar a viver. Nota 10.